Cara, a cena extra do episódio 5 da sexta temporada de Rick and Morty, aquela que mostra a família Smith lá no zoológico, deixou muita gente tipo. Mas no vídeo de hoje eu trouxe uma referência que pode ter sido a base para essa cena, para tentar entender o que rolou ali, né? Ou não. Confia, bora trocar uma ideia sobre isso depois da vinheta, vamos lá! Fala galera, aqui é o Josh, tudo bom com vocês? Cara, o episódio Final Desmithation, esse o 5 da sexta temporada, foi cheio de ação e referências, num roteiro muito bem construído, numa clássica aventura Rick e Jerry. Valeu, amigo. Amigo? Você me chamou de amigo? Mas a cena pós-créditos foi muito confusa. Confesso que eu realmente fiquei meio sem entender. Só que ela começou a ser construída lá naquele momento que eles estão no restaurante chinês, no Panda Express. Tem um momento que o Jerry pergunta para a família: vocês estão animados para ir para o zoológico amanhã? Ele diz que é o lugar não aquático favorito dele. Só que é triste porque causa diarreia nele. E a Beth diz que só causa diarreia se ele comer as comidas que são para os animais. E você já fez isso duas vezes. Mas eles colocam em máquinas de chiclete. Depois disso, nós temos mais uma referência ao zoológico. No momento que eles estão indo para lá, né? A Summer, o Morty, a Beth e a Beth espacial. E o Rick pede então pro Jerry ficar. Tem um momento que a Space Beth diz que não tem paciência para zoológico. Na Terra. Naquele momento, Jerry pede: traz pra mim um pouco de petisco pra zebra e, por favor, tirem fotos do meu animal preferido, o tigre branco. Porque eles procriam via incesto? É verdade. E beleza, dá o rolê todo do episódio lá com os biscoitos da sorte. E entramos, enfim, então, na cena extra, onde nós vemos um comercial do zoológico, né? Mostrando as pessoas ali, o zoológico, um lugar de família. E aí nós vemos que eles começam, então, a comer a comida de zebra. Tem ali, né, que é uma comida pra zebra, até tem numa máquina de chicletes no corpo de uma zebra. E eles começam a comer, então, e assim como o Jerry disse, passar mal, ter diarreia. E eles vão pro banheiro e eles começam a se atacar, morder partes um do outro e vira uma cena totalmente gore no final. O narrador deixa claro que ele está se direcionando às zebras, então aquele é um comercial para as zebras, né? E os humanos começam ali então a se matar, a se atacar, e o narrador fala: não venham para o zoológico, não venham para o zoológico, essa comida é só para as zebras, não é para os humanos. E o Morty está assistindo esse comercial passando na TV daquela lojinha de souvenir que eles estão ali dentro do zoológico, inclusive, né? E é só ele que está prestando atenção naquilo. Eles dizem: não coma comida de zebra, é para zebras, é para zebras. Tá dizendo para não comer. E depois a propaganda recomeça ali, dizendo: coma comida de zebra. E isso deixa o Morty confuso. Só que como ele mesmo percebe, então, aquilo é, na verdade, um zoológico humano. Ou seja, eles são a exibição dentro de um zoológico e aquele todo complexo é um zoológico para as zebras. Elas que vêm ali, compram e assistem tudo aquilo acontecendo. Ai, meu Deus! É confuso pra caramba. Agora, o que fica confuso é saber se isso tava meio que sendo exibido secretamente no zoológico, é um zoológico humano normal e secretamente tinha os animais então que assistiam eles, né? Só que o Morty se ligou ali no final e entendeu como um clichêzão, né? Estereotipado ali, tipo: então tá, saquei, beleza. Não achou o plot twist assim tão legal. Acontece que essa cena pode ser referência a um episódio da série The Twilight Zone, Além da Imaginação. Aliás, como eu já disse no outro vídeo, a abertura de Rick and Morty faz referência justamente à abertura de The Twilight Zone, que era uma antologia dos anos 60, com várias histórias de ficção científica. Na história People Are Alike All Over, as pessoas são iguais por toda parte, um dos muitos lançamentos aclamados pela crítica de The Twilight Zone, baseado no conto Brothers Beyond the Void, de Paul Feyerabend. O episódio segue dois astronautas que estão numa missão indo para Marte. Um deles é mais otimista, positivo e o outro é cínico. Só que a aterrissagem deles é ruim e o astronauta otimista acaba morrendo com a queda. Mas a sorte do pensador cínico muda quando os marcianos oferecem para ele uma casa confortável, assim como ele tinha na Terra. No entanto, numa reviravolta que a crítica na época achou incrível e que aqui o Morty só achou: ah, beleza.
Porque aquele lar aconchegante que deram pra ele é, na verdade, uma exibição. Ele está num zoológico marciano. Então lá, enquanto o astronauta acaba se desesperando quando ele percebe isso, o Mori, né, pra ele é só mais uma coisa normal. E eles já estão tão acostumados com essas maluquices que acontecem na vida deles que eles já estão de boa, né? Tanto que ele conta isso e a Summer, a Beth espacial e a Beth ficam de boa. Confuso, confuso. Como o Mori diz, faz sentido Jerry ter ficado confuso com o que fazer com a comida de zebra, né? Já que basicamente o zoológico era para humanos verem os animais, mas também para as zebras assistirem os humanos. Se você tiver alguma outra interpretação dessa cena extra, deixa aqui nos comentários pra gente debater. Enfim, é isso, galera. Agora eu quero saber a sua opinião sobre essa cena extra e, na verdade, sobre todas as cenas extras dessa sexta temporada. Deixa o seu ranking aqui embaixo, eu vou deixar o meu também na descrição e no fixado. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar um likezão aqui agora, se inscrever aqui no canal e me seguir lá nas redes sociais, fechou? Ó, não esquece, entre domingo e segunda, o episódio lança meia-noite no HBO Max e em torno da meia-noite e meia, meia-noite e 40, nós entramos em live pós-episódio aqui para aquela resenha sobre mais um episódio de Rick and Morty. Tamo junto, galera, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Sabe que eu gosto quando chega perto, diz que